Fala galera do canal Flávio Drone, beleza? Pessoal, no vídeo de hoje estamos de volta aqui à Barra do Ceará, ao Marco Zero de Fortaleza, né, ao encontro do Rio Ceará com o mar, e aqui fica a divisa de Fortaleza com o município de Caucaia. E aqui pro lado esquerdo, pessoal, fica a Vila do Mar, uma praia também muito bacana aqui de Fortaleza. É um local fantástico, ao fundo aqui tá dando para ver a ponte Rio Ceará, que também já fiz vários vídeos aqui. É um local incrível aqui de Fortaleza, né? O Marco Zero, como eu falei. Então, de vez em quando, a gente está voltando para cá para trazer outros vídeos aqui. É um local muito top, que vale a pena demais a gente dar mais uma conferida de outros ângulos diferentes, né? Teve o vídeo também que eu fiz da Praia de Parana, que vem até aqui a ponte. E aqui, pessoal, é a Vila do Mar, né? É uma praia também muito bacana aqui de Fortaleza, que infelizmente não é muito divulgada pelo turismo aqui do estado, né? Uma praia que deveria, na minha opinião, ser mais divulgada pelo turismo aqui do estado. E aí ao fundo, pessoal, você vê esse visual fantástico, que é a ponte do Rio Ceará, a divisa de Fortaleza com Caucaia. E galera, para quem é novo aqui no canal e curte esse tipo de conteúdo, de lindas imagens aéreas, as mais belas paisagens aqui do Ceará, por favor, se inscreve no canal e ativa as notificações para sempre que eu postar um vídeo novo, você ficar informado. E agora no finalzinho da tarde, galera, vamos fazer um zoom out aqui bem bacana, passar por cima do pier e por baixo da ponte Rio Ceará. E para quem está gostando desse vídeo, por favor, já deixa aquele like, isso ajuda demais a fortalecer o canal e fazer com que o YouTube recomende esse vídeo para que mais pessoas conheçam aqui o canal Flávio Drone. E olha que visual top, galera, fazendo zoom out aqui por baixo da ponte Rio Ceará. E todo sábado às 10 da manhã tem vídeo novo aqui no canal. E todas as quartas-feiras às 19 horas também tem vídeo novo aqui no canal. Então é isso, galera. Então vamos curtir essas lindas imagens aqui da Barra do Ceará, desse fantástico encontro aqui do Rio com o Mar, do Rio Ceará com o Mar, a ponte Rio Ceará, um dos cartões postais aqui do nosso estado. E vamos fazer um passeio pelo Rio Ceará e vamos fechar aqui esse pôr do sol bacana com as imagens noturnas incríveis. E é isso, galera. Fiquem até o final, que esse vídeo está muito bacana e daqui a pouco a gente volta.
E esse foi o vídeo de hoje, galera. Espero que tenham gostado. Um forte abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, pessoal. Valeu!